pedreira do Montado da Mudança. Chega de sofrimento, agora poder chamar o Dr. Valdo. É o novo, é a renovação. São pessoas de caráter, de personalidade que estão aqui, todos para trabalhar com pedreira. Isso é que o povo quer, a mudança, a verdadeira mudança da pedreira. Tem que resgatar a verdadeira pedreira que está sofrida. Falou o prefeito Fred Maia.